Olá, eu sou Anselmo Manuel e sejam todos bem-vindos no canal Espaço Yaldin Angola. Hoje vamos falar sobre uma mensagem muito forte, mas muito forte para os irmãos, ok? Esta mensagem eu decidi trazer aqui no nosso canal Espaço Yaldin Angola porque é a dúvida de muita gente que existe neste planeta Terra, ok? Até para o mundo cristão, outras religiões e outras denominações, ok? Até pessoas que estão dentro das denominações nem sabem responder esta mesma questão, ok? Ok, como diz o título, prova que o Messias é 100% homem, ok? Ok, algumas perguntas que as pessoas costumam a ter nas suas mentes ou nos seus corações e se calhar nunca obteram uma resposta absoluta, ok? Ok, mas antes disso, por favor, dá seu like, se inscreva no canal, ative o sino de notificação para que quando nós lançar um novo vídeo, YouTube vai notificar você, ok, irmão? Por favor, faça isso para ajudar o nosso canal a crescer. Ok, as perguntas que as pessoas costumam ter nas suas mentes são: será que Messias é homem, hein, ou Deus? Será que ele é 50% homem e 50% Deus? Será que ele é apenas homem, mas com a sabedoria e a plenitude do Criador? Essas são as perguntas que as pessoas costumam ter nas suas mentes ou nos seus corações, ok? Ok, mas hoje eu vou tentar resolver ou responder estas mesmas questões baseando nas escrituras sagradas, que é a Bíblia, ok? Ok, ok, vamos assim, sem mais demoras, como é de costume, vamos abrir as escrituras sagradas no livro de Romanos, capítulo 5, versículo 15. As escrituras sagradas diz assim: mas não é assim o dom gratuito como a ofensa, porque se pela ofensa de um morreram muitos, muito mais a graça de Yahu. E o dom pela graça, que é de um homem, Yahusha Hamashia, abundou sobre muitos. Ok? Ele diz assim que é através da graça de um homem. Homem, ouve lá. A graça de um homem que morreu pela humanidade, que muitos serão salvos. Quem é este homem? Quem morreu pela humanidade para que o mundo se salvasse? É? Quem morreu para que nós fôssemos salvos pela graça? Yahusha HaMashiach, ou seja, o Messias é o único, é o único ser humano que morreu pela humanidade. Aqui já neste capítulo, eles nos revela já que Yahusha foi homem, ok? Yahusha foi 100% homem. Aqui não está falando que Yahusha era Deus. Ele diz assim, e o dom pela graça que é de um homem, Yahusha HaMashiach. Na Bíblia Almeida você vai encontrar: pela graça de um homem, Jesus Cristo. Isso na Bíblia Almeida. Abundou sobre muitos. Um homem. Quem foi este homem? Yahusha HaMashiach, ou seja, o Messias. Ok? Aqui está uma prova no versículo 15 do livro de Romanos, capítulo 5. Ok? Ok. Vamos abrir mais no primeiro de Timóteo, capítulo 2 e versículo 5. A Escritura Sagrada diz assim: porque há um só Yahu e um só mediador entre Yahu e os homens, Yahusha HaMashiach. Na Bíblia de Almeida você vai encontrar Jesus Cristo, homem. Ou Yahusha HaMashiach, homem. Ok? Aqui está bem explícito neste capítulo. Ele diz assim que só há um mediador entre o Criador e os homens. Quem? Yahusha HaMashiach, homem. Aí está a dizer mais que Yahusha é 100% homem. Ok? Ele apenas é um mediador, mas homem. Ok, né? Homem. Se nós continuar, vê só no versículo 6, ele diz assim:
o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos, para servir de testemunho no seu tempo, ou a seu tempo, ok? Ok? Ele se entregou, hein? Se entregou através dos pecados da humanidade, para que ele seja o testemunho daquele tempo, ok? Para que nós metamos isso na nossa mente, que existiu um mediador, existiu um salvador, hein? Que nos salvou e que salvou a humanidade, ok, irmãos? Esta é uma revelação muito tremenda. E não só, não ficamos por aqui. Se nós lermos mais no livro de Romanos, no livro de Romanos, capítulo 1, versículo 2 até 3, as Escrituras Sagradas diz assim: o qual antes havia prometido pelos seus profetas nas santas Escrituras. Quer dizer que os profetas já falaram dele nas Escrituras da antiguidade, no tempo de Isaías, tempo de Moisés, tempo dos outros profetas, já falaram desse Salvador, acerca de seu filho, que nasceu da descendência de Davi, segundo a carne. Olha só, Yahshua nasceu segundo a carne. E quando uma pessoa é nascida segundo a carne, ele é 100% homem, porque o homem é composto pela carne, ok? Esta nossa pele, esta nossa estrutura toda é carne. Ele nasceu segundo a carne, é? Ele nasceu segundo a carne, sujeito a pecar. Mas como ele tinha a plenitude, tinha o Espírito, é, do Criador, ele não pecou, ok? Ele não pecou através do Espírito do Criador. Vamos conhecer esses Espíritos aqui no livro de Isaías 11, versículo 2. Ok, vamos abrir o livro de Isaías, capítulo 11, versículo 2. As Escrituras Sagradas dizem assim: e repousará sobre ele o Espírito do Criador, o espírito de sabedoria, inteligência, este é um, o espírito de conselho e de fortaleza, o espírito de conhecimento e de temor ao Criador. Esse é o três, aqui só citou três espíritos que vai habitar no corpo do Mashiach, ok? Esses são os espíritos que habitaram no corpo do Mashiach quando ele estava na terra, ok? Por isso que ele era 100% homem, mas ele não errava, não cometia pecado através desses espíritos, ok? Esses espíritos guiavam ele, andavam com ele, a cada passo que ele dava, andava com esse espírito. A cada discurso que ele dava, tinha esse espírito a lhe orientar. A cada momento de aflição que ele estava, tinha esses espíritos a lhe orientar e a lhe segurar, ok? Por isso que ele era 100% homem, mas nunca errou, ok? Ok, aqui está mais uma resposta para essas questões que eu me referi no princípio, ok? A partir de hoje, irmão, você deve ter na sua mente, deve ter esse conhecimento que Yahshua HaMashiach é 100% homem, ok? Mas com a sabedoria e a plenitude e com o Espírito do Criador, ok? Ok, agora, por favor, eu vou pedir para que os irmãos compartilham, mas compartilham sem parar, compartilham esta mensagem para os vossos irmãos, amigos, colegas, prima, mãe, pai. Eu quero que essas pessoas que eu vos disse para você sugerir ou para você compartilhar com eles, eu quero também que eles tenham esse conhecimento acerca das Escrituras Sagradas. Porque todas essas respostas foi tirado aqui nas Escrituras Sagradas, ok? Não saiu na minha cabeça nem na minha mente. Toda ela saiu aqui nas Escrituras Sagradas. Então, fiquem bem, na paz de Yahshua.
que vocês sejam todos abençoados. Ativa o sino de notificação para que a YouTube, sempre que nós enviar uma mensagem de fé, ele vai notificar você, ok? A paz de Alxa, Shalom, irmãos, por favor, ajuda o canal a crescer.